relação ao acabamento, você sabe qual a diferença de fazer acabamento em uma parede de tijolo, alvenaria, com emboço, e a diferença de fazer acabamento em uma parede de drywall? Então eu vou te deixar claro agora. Quando você tem uma parede de tijolo, você tem que fazer aquela massa em cima, né? Aquela massa de cimento, aquele emboço mesmo, né? E depois que o emboço tá pronto, você tem que alisar, lixar, pra garantir o quê? Que ele vai ficar bonitinho, padrãozinho. Já depois você tem que fazer o quê? Aplicar massa, selador, tudo isso pra poder ter uma parede pronta. Olha que trabalho. Lixou um, lixou dois, depois passa régua, às vezes você passa mais de uma demão de massa, mais outra demão de tinta, porque a parede puxa. Nossa, como a parede de alvenaria puxa tinta, não é? Ainda mais se você não passar o selador direitinho. Agora uma parede de drywall. Você sabia que uma parede de drywall com acabamento bem feito, de alto padrão, alta qualidade, o que é possível, tá? Não é impossível. Já fiz várias obras assim. Você não precisa nem passar massa corrida. Você vai pegar a placa de gesso, dar acabamento nas juntas, esconder as cabecinhas do parafuso, vai lixar só aquela superfíciezinha da onde você passou a massa de acabamento, passar o selador e pintar. Quantas etapas você economizou? Qual o padrão de qualidade que você acha que vai ficar melhor? Aquele que você tem 10 mil etapas ou aquele que você tem duas? O que você acha que é mais fácil de gerenciar e garantir? O que você acha que é mais fácil de fazer? O que você gostaria mais? Simples, fácil, bonito e barato. Olha que maravilha. Eu acho que eu prefiro o drywall, né? Você também, eu tenho certeza disso.